Tô aqui hoje na casa da minha mãe. Vou fazer uma coisa aqui que há muito tempo, eu diria aí uns 15 anos ou mais. Pra quem não sabe, ó, é a sapecada. A gente cobre de novo e taca fogo. Vai vendo aí, ó. E taca fogo. Olha que belezinha que fica. Fazer isso aqui também. Aqui, ó. Aí sim, fica bem torradinho. Aí, ó, pra quem não entende, pensa que queimou tudo, né, ó. Olha só. Criado na terra da garoa. Ó o patrão aí, ó. O homem da cidade não conhece as coisas da roça, ó. Venha. Olha o estoque do homem, ó.